Olá, eu sou o Flanguinho e vamos jogar Double Kick Heroes. Esse daqui é um jogo que eu ganhei uma chave dele, cara. Ele parece ser bem legalzinho. Cara, vamos fazer o seguinte, bora pra campanha. Mano, como esse daqui é um jogo de... Nossa, velho, calma aí, deixa eu ver. Rock, faixa única, bumble menos notas, menos monstros. Recomendado para fracos de coração. Não, eu não sou fraco de coração. Uma a duas faixas, bumble caixa pra combo de arma, difícil. Dificilmente, vamos lá. Cara, duas ou três faixas. Puta que pariu. Mano, foda que eu não sei. É um querendo ou não, esse daqui é um jogo de ritmo. E eu não sou muito bom em jogos de ritmo, sabe? Três faixas, vamos caixa de pratos. Como o Jarl reinicia com todo seu erro. Porra! Mais brutal para super jogadores alienígenas octopodes vindo entre nós. Mano, eu acho que eu vou no violento. Eu acho que o nível de... É, porque eu não sou muito bom em jogos de... Como... Não, deixa eu ver. Reiniciar com erro. Porra! Agora estamos falando minha língua. Puta, mano, eu vou no do meio, cara. Eu não sou muito... Tipo, não é... Ah, mas você não joga no mais difícil? Não, cara. É que em jogos de ritmo, eu sou uma bosta. Então... Recomendo para jogadores de jogos de ritmo e músicos. Então, tipo, eu já vou no nível difícil. Então, vambora. Ele parece ser bem interessante a proposta desse jogo, cara. Parece ser bem interessante mesmo. Companheiros, meus companheiros americanos de pessoas do mundo, está tudo bem. A situação, eu não consegui acabar de ler essa bosta. Caralho, cheio de zumbi, bicho. Cheio de zumbi, Los Angeles. Nossa senhora, ó. Caralho, tudo zoado. É pós-apocalíptico. Hoje é o dia, galera. 3 meses. Não, a mulher. 3 meses. 3 meses. Vamos libertar o metal, James. Está bem, maneiro lá fora. Snake. Chom, chom. Derek. Pronto. Caralho, é zumbi. Eu tô fazendo show pro zumbi. Cérebros. Mas que diabos? Isso são zumbis! Onde está o Lincoln? Ela se foi com o carro. Nós estamos presos aqui! Nós vamos morrer! Caralho, velho! Não acredito, ela nos deixou! Eles vão nos devorar! Corram por suas vidas! Nossa senhora! Caralho, bichão! Double Kick Heroes! Ô, mano, da hora, hein, mano? Da hora. Eu só não sei como que vai ser o jogo em si, cara. Porque é um jogo de ritmo. Tutorial. Vamos lá. Essa é a arma inferior. Os zumbis estão vindo de baixo. Puta que pariu. Agora aí vai ser foda. Mano, erro. Mano, eu tô jogando no controle. Eu tô jogando controle, meu Deus. Como que eu faço? Ô, jogo, controle. Mano, eu tô jogando controle, velho. Tô jogando no controle. Como que eu... aí aparece o tutorial em... Aparece o tutorial do... Aperte com o botão pra atirar pra cima. Puta que pariu, um policial. Bolinha! Ah, bolinha! Bolinha pra cima! tá de boa! Pau! Dei! Ó! Nossa, mano! Nossa senhora! Alterna entre atira pra cima e pra baixo. O X que é o pra baixo. Pau! Dei! Pum! Tchum! Putchum! Oh, errei! Putikoff! Aí, rapaz! Ó! O tutorial tá fácil, pelo menos. Vamos terminar a música e... Tal, Bey, Tchupum, Tchugloff. Não, o tutorialzinho aqui tá de boa. Só eu quero ver quando começar a aparecer um monte de bicho, cara. Que querendo ou não, é o tutorialzinho, né? Pau, Puchum. Ô, caralho, nossa, o tamanho do bicho. O tamanho do zumbi. Eu vou dar headshot nele, ó. Vou dar headshot nele. Mano, tem muito poucas notas. Nossa senhora, Berg. Olha o tamanho do bicho. Pau, Puchum. Tio Gloff, o bicho tá chegando, velho. Agora tutorial. Novo recorde. Beleza. Aí tá. Ah, tem que colocar nome? Ok, tá bom. Não vou colocar meu nome, não. Vai.
Bora começar então o jogo em si. Que da hora, ô. Mano, pior que esse jogo parece ser bem legal. Legal, cara. A arte dele, o tudo dele, sabe? Parece legal. Pessoal, não. Pessoal, eu odeio ter que dizer isso, mas nosso combustível está acabando. Sheila está com sede. Caralho, ela tá bebendo combustível. Ah não, Sheila deve ser o carro, porra. O que significa que a horda de zumbis vai nos alcançar logo? Deixe que venha, eu vou explodi-los com meu som. Quantas vezes eu tenho que falar isso? Não vai funcionar, só a Sheila. Eu acabei de falar uma voz diferente pra ela, aí eu mudo, oh, porra. Não acabamos de passar com o caminhão tanque? Randy, querido. Não, porra, eu faço uma voz de homem. É que eu não tenho muitas vozes de mulher, sabe? Você não acha que deveria ter falado antes? Ai, nós temos outro problema agora. Nossa senhora, mano, bora. Tá porra. Nível 1, planeta terror. Nossa, eu tô com arma. Pau. Eita. E, mano, eu tenho que ter mais tiro, velho. Querendo ou não, eu preciso ter mais tiro nessa bosta, bicho. Só isso não vai ser bom, não, mano. Oh, mano, tanto de zumbi, velho, no jogo. Por favor. Eu tenho que atirar embaixo, velho. Ó, X. Mano, eu tenho que atirar embaixo. Bora, jogo. Nossa, eu tenho aquela zumbizinha. Nossa, ela tá chegando. Meu Deus. Aê, matei. Eu vi que ela foi pra cima, cara. Essa Zé Ruela. Pá. Mano, eu preciso matar ela logo, velho. Pau, pei. Mano, rápido. Eu preciso de mais balas, velho. Eu preciso de mais balas, bicho. Pau, pei. Ah, agora foi de boa. Papei. Puchum. Chuglofi, chuglofi, cofi. Aí, mano. Caralho, velho. É, agora tá com... Eu tenho que atirar pra baixo. Oh, errei. Erro. Caralho, velho. Tem que prestar muita atenção nisso. Ah não, os triângulos e o quadrado não faz nada. Mano. Ô, oh, caralho. Mano, mano, por que eu não consigo atirar nesse zumbi, velho? Caralho, eu não consigo atirar nesse zumbi, mano. Tá porra. Mano, eu não consigo atirar nesse zumbi, velho. Ah, é, agora ela foi pra linha. Agora ela foi pra linha. Mano. É, não, tem três linhas, velho, de zumbi, parece. Eu não consigo atirar na de baixão. Mano, puta que pariu, velho. Eles estão chegando perto, mano. Ô, caralho. Meu Deus. Zumbi, mano. Cuidado. Nossa senhora. Mano, tipo, querendo ou não, é um jogo de ritmo. Só que você tem que prestar bastante atenção no zumbis, mano. Ô, caralho. Ei. Eita porra. Mano, caralho, zumbi, sai fora, some daqui, meu. Oh, eu tô dando um swing. Mano, ei. Eita porra. Nossa senhora, 95%, cara. Não... Mano, esse jogo é bem, é divertido, cara, só que é foda, mano. É foda, você viu que quando começou a aparecer um monte de zumbi, eu comecei a tomar no cu. Viu? Isso é o que eu amo. No fim do mundo, você nunca sabe o que vai encontrar. Desculpas, caras. Eu não vou poder participar. Eu ainda sou menor de idade. Ah, é que eles encontraram um caminhão cheio de álcool. Estamos no apocalipse zumbi e você está com medo do que a mamãe vai aprovar? Que fofo! Deixa minha mãe fora disso. Sério, Snake, vem comigo. Eu vou fazer você um verdadeiro homem. Ô, louco. Para com isso, barbudo. O que você quer dizer com verdadeiro homem? Pare com essa bagunça e vamos achar um poço de gasolina. Derek, enche o galão de whisky. Snake, beba ou não beba, a escolha é sua. Nós precisamos encontrar um abrigo pra passar a noite. Eu tô tentando fazer uma voz parecida com aquela. Você é novo da masmorra. Porque é foda, velho. Pronto. Pronto, cara, pronto, vambora. Cara, não, a dificuldade tá difícil tudo, mas não tá tão foda assim no bagulho, sabe? Vire aqui, eu tenho quase certeza. Mano, são cinco pessoas, eu não vou conseguir fazer a voz dos cinco. Nossa, eu nem sabia que você estava acordado. Parecia que você estava hibernando. Derek, você tem certeza que esse cabeça, né, é o certo? Essa é a nossa última chance. Puta, eu já não lembro a voz dele, velho. Não lembro a voz desse cara. Calma aí.
De qualquer jeito, eu acho que que para frente não tem mais nada. Vambora. Eu não lembro a voz, velho. Isso que é foda. Faça sequências perfeitas para conseguir novas armas. Começa com um rifle enferrujado e desbloqueia a poderosa espingarda. Vambora, agora vai, hein? Agora vai. Pau. Mano, agora tem que prestar bastante atenção, hein? Tá. Shotgun. Mano, ó, a 12, bicho. Mano, a 12 da hora, hein, bicho, ó. Só que é foda fazer combo perfeito, né? Tá começando a ficar muito... Eu tenho que prestar atenção nos zumbis ali e também no... E também no bagulho pra apertar, cara. Isso é foda. Eu sei que eu não vou conseguir acertar pra sempre, sabe? Na verdade, só tô apertando X, cara. Aí, agora tem que apertar a bolinha. Eu tenho que ficar alternando. Eu vou ficar alternando entre o X e a bolinha, cara. Assim eu mato todo mundo. Assim eu foco os dois, cara. Puta que... Ah, tá começando a ficar muito fora de tempo, velho. Tá começando a ficar... tá começando a ter que apertar o botão muito rápido. Ai, eu errei! Puta que lá merda. Agora fodeu. Nossa, tá tendo que apertar vários botões rápido. Ai, mano, eu não sou muito bom em jogo de ritmo. Eu já tiltei ali, velho. Ah, mano, eu não sou muito bom em jogos de ritmo. Ai, meu Deus. Guitar Hero, eu não era tão bom assim. Ai, eu nunca fui tão bom. Mano, tem um urubu correndo atrás da gente. Que é essa porra de urubu? Tá correndo atrás da gente? Nossa, velho, tá com... mano, tá ficando muito rápido. Tá ficando muito rápido pra mim. Meu Deus, aí. Nossa, velho, meu Deus. Aí, quase. Mano, aí eu tiltei. Aí. Nossa, velho, meu Deus. É que saiu um pouco do ritmo, cara. Ficou foda. Nossa, mano, eu vou tomar no cu desse jogo, velho. Não, o Necrodancer que eu digo, né, cara? Necrodancer não era tão bom assim, mano. Porque eu saía do ritmo muito fácil. Ai, mano. Puta, agora eu tiltei. Ah, eu passei, otários. Falou! Falou, Zé Ruela. Nossa, mano. Ai, aquelas criaturas eram muito esquisitas. Eu sinto que elas não são nativas daqui. Claro, urubu. Você está certo, James. Aqui tem um tanque de gasolina, mas está meio vazio. Oh, está meio cheio. Sempre olhe para o lado bom da coisa, Link. Eles estão meio mortos, certo? E fique quieta, por favor. Senão eu te mato. Boa, vamos, pronto. Galera, e bem, esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa um like, comente e se inscreva no canal para mais vídeos todos os dias. Eu te vejo amanhã. Tchau.